Achamos no Brasil. Tem rodízio de pizza, rodízio de churrasco. Agora, você já ouviu falar em rodízio de caldo de cana? Pois é. Existe um lugar onde o cliente paga só R$1 e bebe o quanto quiser. O difícil é aguentar o sono que vem depois. Estamos a caminho de Sapé, na Paraíba. A cidade tem o rodízio mais arretado do Nordeste. E o Samuquinha assumiu a missão de encontrar o rei do caldo de cana. E nós já estamos aqui dentro da feira central da cidade de Sapé para ir até o Zezinho do caldo de cana conferir esse rodízio. Você já tomou um caldo de cana? Já tomei, esse menino aqui, meu amigo, tomou 10 copos já hoje. Quem tomou? Esse aqui, esse moreno aqui. Esse aqui? Tá com vergonha. Você, peraí, o senhor tomou 10 copos? 10 copos de caldo de cana. Positivo, positivo. Zezinho do caldo de cana, encontrei o senhor. Prazer lhe encontrar aqui, viu? O prazer todo é meu, rapaz, de receber você aqui no nosso pequeno trabalho. Tá guardando o suco, ele é caldo. O consumo aqui é liberado à vontade, pode beber 2, 3, 5, 10, 15 copos. O cliente pode tomar o quanto quiser, só paga R$1. E o negócio funciona, viu? O rodízio do Zezinho tá sempre lotado. Até quantos copos você já tomou? Após eu consegui tomar uma vez só 2. Rapaz, aqui até encheu o bucho. O cabo aguentou tomar, tá tomando. Mas você tomou quantos? Eu tenho uns 5 copos. 5 copos? É, 5 copos. Olha dia que... de ressaca, o cabo toma muito. Tá no primeiro copo ou no segundo? No segundo. O Zezinho garante que o caldo de cana dele é o mais doce do Nordeste. Será? É bom, viu? É bom. Paguei R$1, tomei 5 copos. 5 copos? 5 copos por R$1. Esse aqui tomou muito, viu? Até quem quer emagrecer toma o caldo de cana. Mas o Zezinho alerta. Beba com moderação. Eu só tomo uma minha grossura. Tu acha, é? Não aguentou mais que um, não? Não, mais do que eu, não. Uns vêm curar a ressaca, os outros são atleta. E eles vêm aqui, aí diz que repõe as energias na hora. Assim que acaba de tomar o caldo, sai com a energia. Tá novinho, sai tá zero. Sai zero. Quem não é atleta também entra na competição. Quarto copo! E você? Tô atrás dele com 4. Tá bebendo? É arroz. E olha só o tamanho do copo. É um copão de 0,5 litro. Qual foi o máximo de copos que já tomaram? Rapaz, teve cliente até de 20 copos, 21. Pera aí, Zezinho. Isso tinha que entrar no livro dos recordes. O Samuquinha vai ter que tirar a prova. Já quantos copos? 4. Vai pro quinto? É. O rodízio de caldo de cana do Zezinho está sempre assim, lotado. Eita! O rei do caldo de cana até já perdeu as contas do que produz. Rapaz, eu não tenho uma ideia verdadeiramente assim de quantos litros, porque a gente trabalha assim, não deu para medir a quantidade, mas a gente moe bem, dá para moer bastante. Em questão de quilos de cana, sai quantos por dia? Rapaz, por dia sai uns 200 quilos. Zezinho é esperto e bom de propaganda. E para animar ainda mais a clientela, vai fazer o desafio do caldo de cana. Você tá animado? Com certeza, né? Tá animado? Tá bonzinho aqui agora. Tô animado, meu irmão, tô animado. Então vamos ver. Tá animado o povo aqui? Olha só. Tem até torcida. Quando eu disser já, a menina vai encher os copos e a gente vai ver quem toma mais caldo de cana. É 1, é 2, bora! É 3 e já! Vai! Eita, já tá no terceiro copo! Vai! Zezinho, você que é experiente, Zezinho. Quem tá melhor aqui? Quem tá melhor é meu filho. O Anderson tá tomando mais que todo mundo. Então ele aprendeu bem, viu? Ele tá treinado. Simbora, mete bronca!
Bebe! Vão tudo indo dormir depois. No meio da prova, dois participantes desistem. Terminou? Terminei. Aguento mais não. Aguenta mais não. 8 copos. Vai, você vai em quanto? Eu não sei que ainda não aguento mais. Aguenta mais não. O Aguinaldo é porreta e segue firme. Você vai em quanto? No sétimo com esse. Aguenta mais? Ele vai mais esse aqui. Quer ganhar? Vai parar. Eu tô bebendo, né? Até aguentar. Agora ele vai pro 8º copo, coloca gelo, bota gelo, bota gelo, bota gelo, eita! Ele vai ganhar, ele vai ganhar! Ele vai desbancar Anderson, filho do Zezinho, é o 9º copo. Tá perto, tá perto, tá perto, tá perto! Ganhou! Ganhou! 9 copos você conseguiu tomar, você tá bem, tá? Tô bem. Caldo de cana é forte, dá um sono. Aguinaldo, levanta aí pra receber o prêmio. Você vai ganhar um prêmio similar a um cajado de rei. Tá aqui o seu prêmio por ter tomado 9 copos de caldo de cana. Gostou do presente? Com certeza. Gostou mesmo? Com certeza. Agora é só um copo, né? Não. Agora é a vez do Samuquinha. Vamos lá. Não, Zezinho. Tá bom. Já me ajude. Já tá bom. Zezinho. Eu vou dormir, Zezinho. Mas já tá dando sono, tá dando preguiça. Você não vai dormir, Zezinho, não. Fala o seguinte. Zezinho, eu vou tirar um cochilo. Termina essa matéria, agradeço o pessoal de casa. Agora eu quero, neste momento, agradecer. O rei do caldo de cana e um desafio porreta. Tudo isso nós achamos no interior da Paraíba.